meus amores. Tá começando Poucas Ideia. Era pra fazer assim, né? Poucas Ideia. Vai! Hoje a fofoca é com eles, Pedro Sampaio e Thaísa Maravilha. Podem ficar à vontade, tá? Abrir o coração, aqui a gente tá entre amigos, tá? Mas se vocês não quiserem responder, de boa, é só ver, a gente vai ver o que tem aqui, ó. Tem uma comidinha especial esperando vocês, certo? Tá bom. Beleza? Então vamos começar já? Uhum. Então bora, eu gosto assim, galera. Eles estão pro jogo. Eu vou fazer uma pergunta pra cada tá rindo de nervoso. O que você acha que tem aqui dentro? Ai, deve ser alguma coisa com giló. Tu gosta de giló? Não. Eu também não. Deve ser alguma coisa. Qual é a pior comida que você acha que existe na face da terra pra você comer? Giló, machixe, quiabo. Machixe? Vambora, vambora, tomara que... Vamos começar esse babado. Vou começar com você, Pedro Sampaio. Vai. Uma música que te dá ranço. Ranço? Música que me dá ranço? Pensar numa. Música de elevador. Qual é a música? Me dá ranço. Qual é a música? De elevador, clima de elevador. Tudo bem, não valeu, não valeu, não valeu. Não, eu não vou. Eu não vou fazer. Não vou deixar. Não vou permitir isso. Não vou aceitar. Não aceito. Eu vou comer por causa disso, tem que lembrar de um. Lembra aí. Me dá ranço. Pensa aí. O ranço é teu? Não devia olhar pra mim, não. Olha pra mim e me ajuda, porra. Ah, então. Tem um babado aqui. Se não quiser responder, é só comer. Uma música que atualmente me dá ranço. Então. Acabou o tempo. E... Não abre não agora não, rapidinho. Deixa eu só sentir aqui uma coisa. Sabe uma música que me dá ranço, Thaísa? Sabe qual é? Uhum. Deu tempo, vai. Fala aí. Porra, mas eu quero responder. Três, mano. Desculpa pelo tempo que dois, eu tô perdendo aqui com vocês. Já sei. Um. Sabe qual é? Baby, do Justin Bieber. É uma música que, como é muito antiga, a voz dele tá muito nova e é uma das músicas que eu acho que eu ouvi tanto na minha vida. E depois tu se já... com as Beliebers, hein? Eu vou aceitar, aceito. As Beliebers também entendem. Faz parte da história? Faz parte. Faz parte do crescimento de uma carreira? Ah. Faz parte. Mas eu também, por exemplo, a minha primeira música, Eita, também é uma música que eu escuto já porque minha voz tá diferente, é uma loucura. E dá um rancinho por causa disso. Tá, aceito. Valeu, vou aceitar. Vamos pra Thaísa, maravilha. Thaísa. Ai, gente. Fala, colega. Conte uma mania estranha que você tem. Mania estranha que eu tenho? Estranha. Mania estranha. A galera fala assim, nossa, faz isso? Por que tu faz isso? Ninguém faz isso. Ou poucas pessoas fazem isso? Às vezes eu fico fazendo as coisas só com 5. Tipo assim, se for mexer, fico 1, 2, 3, 4, 5. Se eu for fazer alguma coisa, só 5. Não, por Deus, tô falando sério. É, só 5, tudo 5. É estranho, como né? Como assim, só 5? Tipo assim, se eu for tiver mexendo aqui, eu vou fazer 1. Aí paro. Tu inventou isso? Não inventei não, sério mesmo. Tô sério. Tá. É estranha, aceito. Né? Eu, pra mim, não é estranha. Qualquer coisa eu já 5. Eu faço muito tempo. Você não consegue 5 até o número da sorte? Não, eu falo que é 18, que é meu aniversário. 18? É. Entendi. Beleza, vamos pra próxima. Boa, boa, Thaísa, é boa. Cinco, é 5, porra. Tá é 5, 2, 3, 4, 5. Foi 4 só, hein? Caralho, eu tinha sido uma. Isso. Ah, não, então sim, vambora. Pedro, qual foi o pagamento mais michuruca que já recebeu por um show antes da fama? R$150. Essa era pra ser minha. Não, foi R$150. Não sei nem se foi 150 ou se foi 50. Porque antes da fama... Mas pode falar também. Fala, Thaís, o seu. 25. Porque era muita menina. Aí ah, é? Já matou o Caraca! É mesmo. 25. Pronto, chato. Mas hoje tá bombando aí, ó, tudo, graças a Deus, todo mundo fazendo sucesso. Essa é a Thaísa Maravilha, junto com o Pedro Sampaio. É isso aí, vambora. É, então vou fazer essa aqui pros dois. Qual foi o motivo do maior barraco que você já fez? Me xingar. No show. Me xingaram e você foi... O meu foi não, a gente saindo do palco. Xingou. Aí, que não, fez? Não, você xingou? Não, me xingaram. E você fez o quê? Você fez o quê? Não, aí eu fui responder. Ah, você fez. Isso aí, como é que entendeu? Foi? Fez ah, foi barra com briga, foi tudo junto. Rajadão e... É assim.
Mas xingar a família é normal, a gente cria barraco, gente. Vai xingar a minha família. Isso, isso. Aí é normal. Eu ia falar que, tipo, eu não sou de fazer barraco, eu sou de conversar ou então ignorar, porque eu não me embolo com a ignorância das outras pessoas, entendeu? Mas quando envolve família, o conforto da minha família, já aconteceu de, tipo assim, de eu falar um pouco mais agressivo, um pouco mais sério. É. Entendi. Então tá, valeu. Aceito. Vamos ver então o que vocês perderam? Ué? É assim a brincadeira. É isso? Acabou? Não, é o nível... Esse é o nível fácil, Pedro. Vamos Tinha ver que aqui. Tinha que ficar até alguém comigo. Não, esse aqui é o nível fácil que vocês perderam. Qual fácil? Que isso? Palmito com calda de chocolate. Bom, hein? Podia comer. Quer provar? Pode provar. Pô, podia comer, né, cara? Prova um assim, ó. O de caramelo era muito bom. Eu gostei. Sabe o que parece? Juro por Deus, milho. Experimenta. Não gosto não, cara. Prova. Bom pra caralho. Pô, parece alguma coisa com melado, cara. É bom, né? Chocolate. Uma caralho, né? Muito bom. Nota dó. Nível médio, desbloqueado. Na hora H, Pedro, prefere ser chamado pelo nome ou algum apelidinho? Qual? Pelo nome, mas sem fazer Pedro Sampaio. Pelo amor de Deus. Como já aconteceu na minha vida. E eu ia perguntar isso agora, mentira. Como não, já aconteceu na minha vida, por favor, não façam esse mico, gente. Porque isso é uma coisa, tipo assim, porque tenta falar com... Tenta falar sussurrando. Eu não vou fazer. É mentira que fizeram não, isso. Já, então chama só pelo nome normal, Pedro, pá, de uma forma carinhosa, bonito. Como é que é Pedro de uma forma carinhosa? Pedro normal, com carinho. Pedro. Boa, valeu. Thaísa, se você pudesse... Como é que você chama no sexo? Eu não chamo nada. Como é que você geme, garota? Thaísa, se você pudesse trocar de vida com... Aí, ó! Se você pudesse trocar de vida com uma celebridade brasileira Vai por um botar dia... Vai botar no... Por um dia? Quem seria? Que moleque perturbado, cara. Deixa eu fazer uma pergunta. Você não vai fazer pergunta nenhuma. Já te pediram pra fazer o quadradinho de 8 no sexo? Não, essa parte não é minha. Essa parte não é minha, não. Mas boa pergunta, já? Não, mas não é minha, não. Mas já? Não. Não? Ela que não. Hein, qual celebridade você gostaria? Não tem como, gente. Qual celebridade brasileira você queria ser por um dia, se você pudesse ser? Quem você seria? Anitta. Pronto. Anitta. É. O que você gostaria de fazer que a Anitta faz? Beber e curtir bastante. Boa. E trabalhar, bicha Harley. É. Vai trabalhar pra caralho. Só essa parte. Bicha tá não bom. Para. Pedro! Uma música que te dá tesão. Como é que é aquela? Aquela. É. Pã. Não, calma aí. Pã. Pã. Grind with me, como é que é? Essa? Como é que é? É. Se demorar, vai comer, hein? Jump on it, let's do it. Ride it, my pony, my shadow. Did it, got it, my pony. Ah, aulas, essa é boa. Você? Na moral, pergunta foi pra essa você. Aí é boa, sabe pra quê? Pra te chamar assim, ó. Pedro Champagne, vai na cama. Champagne na cama. Você falou que era assim, não era? O que tá acontecendo aqui? Não era que tu falou? Que a letra era assim. Você falou que a pessoa tá fazendo sussurrando, não. Cara. Com a vozinha. Não, não. Champagne, não. Que isso, champagne? Que isso, cara? É vozinha de... Você quis fazer uma vozinha de neném? Não, acho que saiu assim na dicção ruim mesmo, Pedro. Caralho, cara, esse não maluco. Deixa passar é nada. Mas eu que tô moleque perturbado. Thaísa, vamos deixar ele falando sozinho, Thaísa. Thaísa, você. Tomar no cu, cara. Vai, Thaísa, você dorme de pijama ou como vê ao mundo, Thaísa? Como é que tu vai sair? Eu só durmo de baby doll. Só. Roupa normal, não. Pijama, se eles preferem baby doll. Ah. Amo. É isso, galera. Já temos aqui o nível médio. E ninguém comeu. Vamos ver. Tu tá com catiço, né? Porra, cara. Bora revelar aqui agora o que eles perderam.
Ai, não. Isso aí não gasta. What is it? Azeitona, eu odeio. Azeitona com calda de morango. Vamos ver? Ah, com calda. Vai. Champaio. Vai, Pedro Champaio. Eu falei, o que ela tá querendo fazer? Não entendi. Vamos lá, Thaizinha. Não, me dá aqui, ó. Daqui. Deixa eu pegar, porque senão eu vou ficar na frente da tua câmera. Vai. Dá uma chuchada no morango. Segura aí. Onde eu gosto de azeitona, né? Bombastic side eye. Mas com esse negócio aqui. Como é que é o nome disso? Calda de morango. Mas tem uma coisa, né? Não é cinco? Assim, vamos cinco. Agridoce. Vamos cinco, só tem quatro aí. Vamos cinco. Vamos cacete. Vamos cinco aqui, ó. De bonitinho aqui, porra ó. Nenhuma. Vai dar merda na tua. Olha que vai dar só azar. Só tem quatro, só tem quatro. É cinco. Só tem quatro. Mais uma. Não, não, sim, sim, sim. Tu não vai provar, não? Eu não gosto de azeitona. O negócio é cinco com ela. Se eu ué, provar, mas é pra provar. Com ela. Mas é, faz ele provar. Mas é pra provar. Vai provar, não, pô. Passa aqui, ó. Ela comeu, caldinha. Ela comeu, tem que comer licença. Também, cara. Chega, que isso? Tá aqui a caldinha. Ai, que pinga aqui, ó. Thaísa, pingando. Thaísa, me perdoa. Umazinha só. Me perdoa. Por tudo que a gente construiu junto. Pela nossa história. Não, olha só, você falou pra eu pela nossa história, você me perdoa. Eu vou ter que te deixar na mão nessa, colher. É isso, é isso. Então bora trocar. Vai, leva, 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 leva. Nível difícil, desbloqueado. Calma aí, porca, porra, porca. Quer seduzir a câmera, porra? Elas perceberam, percebeu? Aqui, ó, nível difícil, uapo. Porque eu tava sem cabelo na frente, amigo. Olha vai, aqui, vai, gostado. Vai. Não dá, não dá, gente. Eu não estou sendo levada a sério. Não, na moral, programa. Imagina, não tem nem como a boca ficar feia. Eu fico ali, parece até que tá gravando o clipe. Olha lá. Ele querendo melhorar a situação. Tô falando sério. Vamos eu, lá. Olha aí, o cara de assustado. Aí vou emendando. Ó, vamos aqui, então já vou logo mandar a pergunta pra você. Vamos lá. Posso ouvir o último áudio do seu WhatsApp? Vou comer. Que isso, vai nem ver? Antes? Vou comer, pô. Vai nem ver? Estou dizendo que eu vou comer, colega. Pode abrir? Estou muito curiosa. O milho em conserva com calda de não pesa caramelo. Não, não pesa não, pouca. Não pesa não, não pesa não, que isso aqui você encontra no mercado. Vai. Nossa. Vou estar com a cara boa, deu até vontade de comer. Ô, TBZ, eu vou render pra vocês, hein? Vai. Vamos ver. Ai, meu Deus, como é ruim isso. Vamos lá. Vai, vai comer ou tá difícil? Tá tremendo, ó. Bora, meu anjinho. Bora, meu anjo. Tá vivo, tá vivo. Vai, cara. Parece que tá vivo, olha lá. Vamos comer junto? Não, não vamos não. Você não comeu. Vamos comer vai, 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 vai. Eu não vou comer. Pô, Thaís, vamos comer igual o filme, pô. Não, bagulho artístico, comer. Tu não é artista. Pô. Não, não vou comer não. Aqui assim, ó. Eu não vou comer. Eu já falei. Pegou o outro lado. Tem que ter caramelo. Aí. Ó. Dá mais uma passada. Opa, cara. Cara. Leite aqui nem praia, né? Muito bom, eu acho. Era gostoso. Mas tem pergunta pra Thaís, aí, Thaísa, esse áudio de WhatsApp. Deve ser o segredo, né? Segredo de Estado. Segredo de Estado. Mano, vou no mesmo embalo pra você, então. Eu posso ver as suas últimas buscas que você fez no Google? Leite amarela. Deve ser só isso. Não. Ah, que isso? Busca do Google? Não, busca é do porque Google. Eu não sei o que, que tem lá, gente. Mas o que, que pode ter? Dá uma olhadinha, dá uma olhadinha. Quer olhar antes? Olha. Olha. Você pode olhar. Se não tiver nada demais assim, você não precisa mostrar pra mim. Quer dar uma olhada? Vai lá ver, pô. Pode dar uma olhada. Você pode conferir. Tá longe de você. É, pô. Você vê, aí você fala. Ah. Dá, não dá. Calma aí. Não, mas vê, a gente não pode ver, pô. Vem cá. A gente não pode ver, cara. Fica aqui. É que a câmera tá aqui. Não. Calma aí, gente. Imagina, imagina. Fogo nem rolou, imagina. Toma. Não. É pesado? Começa com que letra? X. P de pesadão. Que? Não, deixa ali. Não, melhor mentira, não. Tá maluca, a Thaís é... Não, então... Não, sou de boa. Sou de boa. Porra. Eu falo que...
bom, meus amores, muito bom. Responderam quase tudo, né? Eu tô muito curiosa pra poder saber o que que tem nessa busca desse Google, o que que tem nesse WhatsApp, nesse áudio de WhatsApp que a gente não pode saber, tá? Muito babado nesse papo. Thaísa e Pedro, muito obrigada. Valeu, cara. Então, parece desafio, viu? E você que curtiu esse vídeo, não esquece que tem TVZ Temporada Pouca, de segunda a sexta. Um beijo grande, fui!